Olá, truão com você, meu nome é Fernando e bem-vindos ao canal Hostube. No vídeo de hoje eu vou estar ensinando para você como acessar e editar o arquivo .htaccess pelo gerenciador de arquivos na hospedagem da inova Host. Mas antes, já deixa seu like nesse vídeo e se inscreve no canal para estar por nossos tutoriais. Então, para acessar e editar o arquivo de htaccess pelo gerenciador de arquivos é bem simples. A primeira coisa que a gente precisa fazer é acessar o gerenciador de arquivos. Caso você não saiba fazer isso, basta estar assistindo o primeiro tutorial aí na descrição. Então, já dentro do gerenciador de arquivos, nós precisamos ir onde o .htaccess precisa ser editado. No meu caso, eu quero editar ele no meu domínio principal da hospedagem, então eu vou acessar a pasta public_html E a primeira coisa a gente precisa ou Acessando esse arquivo htex ou está criando ele. Ele não vem criado por padrão em todas as hospedagens, então às vezes a gente precisa estar tá criando esse arquivo. Porém, antes nós precisamos habilitar os arquivos ocultos da nossa hospedagem. Então, para isso, no gerenciador de arquivos basta vir no canto superior da direita, configurações, e ele vai abrir um pop-up e nós vamos clicar na opção mostrar arquivos ocultos. Então, clicar em save. E ao fazer isso ele vai mostrar todos os arquivos ocultos da sua hospedagem. Aqui no meu caso eu já tinha um arquivo .htaccess criado, então com isso ele já foi exibido. Caso não tiver nenhum arquivo, você simplesmente clica em adicionar arquivo e bota .htaccess, simples assim, e clica em Create New File. Após isso ele vai criar um arquivo .htaccess e para você editar basta clicar com o botão direito e clicar no botão Edit. Edite novamente. E agora, por fim, ele já liberou o arquivo de ponto e você pode colocar o que desejar, pode configurar conforme você desejar esse arquivo x pelo gerenciador de arquivos. Então é isso. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal para não perder nenhuma atualização. Nos vemos no próximo vídeo. Tchau!